Olá, amados! Vocês sabiam que essas gameplays que vocês assistem aqui no canal do YouTube são da live que eu faço no Facebook? O link é fb.gg/yuka e a nossa live começa às 4 da tarde. A gente teve uma mudancinha de horário pra tornar a live mais acessível pra que mais gente consiga assistir. E a gente sempre tá fazendo entre 7 e 10 horas de stream. Eu também trabalho com lançamentos de PC e console, ou seja, a gente tá trazendo jogo de PC, PS4, Switch e PS5. Então não perde a stream, dá uma passadinha, você vai ser muito bem-vindo. Um beijo e bom vindo pra você. Ela veio da counter e deu direito, velho. Ai, socorro! Nossa, a mina tava passando mal fazendo dragão aqui, mina. O Rakan atrás dela, ela não viu. A gente matou aqui. Tem um minion na minha frente. O Diego tá bot de novo, né, velho? Olha isso! Cara, não tem um pingo de paz, velho. Um segundo! 3 minutos, sei lá! Eu errei. Ai, esse passinho que essa vagabunda deu pro lado. Não entendi. Vamos subir lá. Ignitaram aqui o Yone. O Yone tá jogando contra dois lá. Tem pro dragão. O que, que o Twitch tá fazendo, menina? Eu tô chegando. Eu tenho um flash. Ai, cara, eu tô muito triste, mano. Ela fechou em cima do meu Hulk, só que não tinha range. É que ele não juntou nenhuma vez, né? Porque a outra não tá deixando. Mano, faz, por favor! Não. Caralho. Obrigado por deixarem um guarda de R$1 pra mim. Meu Deus, eu ia. Eu quase apertei pra ir, mano. Eu ia fazer uma viagem ali. Ia mesmo.
Cadê o Twitch? Você não revê. Nossa, eu tenho um Kog'Maw agora que eu notei. Meu Deus, velho. Como os bonecos que estão mais jogando é Jin e Jinx, aí banem os dois, aí não tem mais opção. Aí pega um Ashe Kog'Maw. Fala, meu Deus, as trigêmeas. Olha, a Lux, a Ashe, a Soraka, trigêmeas. A Diana tá quase. Quase um quadrigêmeos ali. É só. Boa. Tô indo mid. Por que a Diana tá tão tanque? Aí eu tô indo pra lane. Eu vim pelo lado. Não, aí já não dá mais não. Pegou, né? Ai, eu não sabia que ela tinha a flecha ainda. Eu não boto fé, velho, que ela caiu nisso duas vezes seguidas. Mano, a Ashe caiu na mesma coisa, no meu Hulk e na Fogg. Duas vezes do mesmo jeito. Nossa, mas não precisava. Ai, eu dei Ignite Show. Eu achei que ela ia vazar. Mano, ela viu você e voltou? Ela queria me matar, né? Ah, tá. Uhum. Ela não tem. Tá, a Soraka flechou e deram um exaust aqui. Eu não tenho nada. Ela só vai pro mesmo lugar, mano. Ai, mano. Ele... Que? Ah, eles gastaram todas as ultis. Matou a Lux aqui, eu tô chegando. Vem pra mim. Ah, pensando que ela me deu, não consigo nem mexer. Oxi. Mano, por que que ele acha que ele mata ela? Pelo menos tirou uma zona e uma ult. Eu tô indo em você, tô mirando em você.
Meu Deus. Eu dei um gol ali. Caraca, a galera corre muito, eu não consigo chegar perto de ninguém. Ah, eu errei. Eu não achei que o cara ia stunar. Eu errei todas as minhas skills, mas deu certo. Put your finger right in his face and tell that man bye-bye.